bem, pessoal da Freelance, eu sou o Hudson, fui o ganhador do leilão 1991 Caterine Xbox 360. Só para provar que o produto chegou, tá aqui a embalagem, tá meio aberta porque eu fui testar o jogo antes, funcionando perfeitamente. Aqui o box. Manual de instruções. E o disco. E é isso aí.